igreja, num quarto escuro, à espera de uma luz que não vem. Talvez você esteja numa ilha, à procura de uma paz que lá não tem. Talvez você esteja num quarto escuro, à espera de uma luz que não vem. Talvez você esteja numa ilha, à procura de uma paz que lá não tem. Talvez você esteja num dilema sem saída, querendo tirar a própria vida. Talvez em suas veias, como o líquido da morte, aniquilando a vida e a sorte. Jesus, ele livra-te da morte.